As nuvens são cabelos crescendo como rios. São os gestos brancos da cantora muda. São estátuas em voo à beira de um mar. A flora e a fauna leves de países de vento. São o olho pintado escorrendo imóvel. A mulher que se debruça nas varandas do sono. São a morte atrás dos olhos fechados. A medicina branca. Nossos dias brancos. Saio do meu poema como quem lava as mãos. João Cabral de Melo Neto.